Acho que eu vou subir lá. Acho que eu vou subir lá. Sobe aí. Esse daqui é um resort. Uma tiny resort e house. Quem vier aqui vai ter muita sorte de usufruir. Cara, esse lugar aqui, olha, uma das coisas mais interessantes para um bioconstrutor é passar muito tempo no lugar onde ele vai construir. Antes, porque, né? Antes e durante. Durante. Né? Porque é o seguinte, quando você fica 8, 10, 12, 14 horas num lugar, você começa a enxergar ele de verdade. Assim, no mais plena e ampla forma de observar. Então, assim, hoje eu tô vendo aqui um comedeiro de pássaro natural de tangarás, que é uma família tropical. Sanhaçu? Sanhaço? Aquele... Sanhaço, é. Então, esse daí é uma das famílias mais procuradas para observação de aves. Então, essa casa é uma casa de observatório humano. Já é naquela árvore que tem flores amarelas? Flores, é. Nós vamos fazer aí um comedeiro. Então, assim, quando o turista vier, se subirá um cacho de banana, frutas. Essa casa eu sinto que ela está bem integrada na paisagem, né? E essa casa é uma coisa rara, porque você tem uma cachoeira 24 horas ligadas para você. Ligado é bom. Tá ligado, cara, ninguém desligou desde que eu cheguei aqui. Eu falei, rapaz, essa conta de água vai sair cara, hein? Não, tá ligado de graça aí. Então, tipo assim, a pessoa que passa aqui vai ter uma transformação de águas incríveis, né? Uma das experiências mais bonitas que eu tenho com a água se movendo é justamente que ela recompõe a água interna também. A água emocional, né? As águas emocionais. Então, tipo assim, esse lugar é um lugar muito raro e especial pra ficar. E essa casa está incluída nesse raro especial. Tá incluída porque, assim, a gente, além de ser uma casa que vai confortar muitas pessoas fazendo turismo, essa casa aqui vai ensinar muitas pessoas jovens a como pode ter um empreendimento turístico em harmonia com o meio ambiente. Isso é importante, empreendimento turístico em harmonia com o meio ambiente. Com certeza. Porque a infraestrutura já está praticamente já está pronta. Cara, a Mantiqueira é uma infraestrutura muito grande, é. Linda, que cada vez que eu caminho aqui mais me apaixono. Então, assim, você tem o Trabiju aqui, tem a Pedra de São Francisco aqui. Assim, tem as pessoas que vieram aqui, que são atraídas por essa lindeza, que também são lindas. Total, cara. É. Aqui tudo é lindo, até os cachorros, os gatos. Até os cachorros. Essa foi... Tudo, cara. Aqui é assim, né? Então, eu aposto muito nisso, porque São Paulo é um estado que precisa olhar para isso daqui. Nós estamos acostumados a morar em prédios, né? Em lugares altos. Mas quando a gente abre as janelas, a gente não encontra mais do que prédios e mais lugares altos. Esse lugar aqui funciona ao contrário. Você está num lugar alto, olhando para tudo que é alto, né? Você fazendo parte... Copa das árvores aqui, né? E a casa parece uma árvore. Porque nós fizemos ela para parecer como se fosse um ecossistema. Tem várias formas, né? Para justamente dar estratos, né? E uma das funções é... É mesmo, né? Parece uma árvore. Agora que você falou dos estratos, sim, eu pensei, é verdade, é. Sim, sim. Não, e esse daqui é só a primeira parte. A segunda parte vai ficar muito mais complexa. Mais arborizada. Muito arborizada. É. Então, assim, a pessoa vai se sentir um ecossistema aqui. Legal. E por ser uma estrutura alta e ter pensado isso aqui, a gente pensou em como famílias podem ter economia em pequenos espaços. Gerar renda, né? Você fala. Muita renda. Uhum, tá certo. Porque, assim, nós estamos ocupando a área de uma casa, né? De 4x4. E nós estamos multiplicando isso daí para 122 metros quadrados. Uhum. Sem ter utilizado o talude do barranco para construir a casa. Então, assim, nós estamos aproveitando aqui também, depois, 60 metros quadrados. Essa área aqui, né? Sim. Que seria que a pessoa construiria a casa, apoiaria a Correto. Casa. Vocês estão usando para a área de lazer e outras coisas. Aqui pode se implementar um desenho permacultural incrível. Pode ser uma horta. Olha, não só horta, olha aqui, nós pode ter aqui uma caixa, uma pequena queda d'água, uma bica, aqui com pedras, tem um paisagismo, com uma lagoa, ou uma piscina dessas biológicas, ecológicas, aqui nessa área, nós podemos ter um sistema de aquaponias, nós podemos ter uma horta, um canteiro. Canteiro de temperos e remédios. Canteiro de temperos, nós poderíamos criar galinha nos barrancos, nós pode abrir os buracos
e fazer os galinheiros dentro do barranco, eu já vi isso. Galinheiro ou ninho? O ninho. É, o ninho. O galinheiro, não. É muito. O galinheiro fala assim, você utiliza o barranco para fazer os ninhos e cobre com tela essa área. Ah, tá. E poderia ter um galinheiro. Assim, eu só tô dando uma ideia, né? São ideias, né? Sobre como em um pequeno espaço, que às vezes a gente acha, não, eu tenho um espaço pequeno, porque isso daí me pergunta muito. É, ei, Orlando, eu moro num lugar que tem muita inclinação. O que que eu faço? Então, movimentos de terra são perigosos. Sim, todo movimento de terra gera um impacto, é complexo. Que gera um risco, sim, né? Sim, então, na hora de fazer, que eu recomendo, faça com profissional, com boa drenagem, etc. É, para não acontecer nada. Aqui nós não temos esse risco. Assim, nós estamos cumprindo tudo conforme a lei, né? Eu sei quantos metros eu posso ir de segurança com relação aos cortes, né? Com relação às alturas, com relação aos encaixes. E isso daqui é um conhecimento muito antigo. Isso aqui é uma engenharia que existe há muito tempo, né? Que é a engenharia do bom senso. Do bom senso, pode crer. Né? Daqueles que observam a natureza durante muito tempo. Tem que observar muito para tentar cometer menos erros, né? Então, assim, essa daqui está sendo uma das experiências mais interessantes nesse aspecto. Orlando, eu li nos comentários, tinha alguém falando com tanta terra, né? Sim. Por que construir uma construção tão alta e não espalhar várias casas por esses ambientes? Olha, essa é uma pergunta muito interessante, né? Porque me fizeram uma pergunta uma vez, quantos metros quadrados você precisa para ser feliz, né? Então, assim, achar que a gente tem a terra, eu acho que é um problema psicológico já, né? Porque a terra não tem dono. Esse daí é um tema muito mais complexo, né? É legal que eu entenda, mas nós fazemos parte dela. Então, assim, quando eu olho um conjunto em terra, eu procuro ver como é que eu consigo me inserir as pessoas para que isso daqui faça parte do seu entorno. Eu prefiro não espalhar e sim aproveitar o mínimo e quintuplicar esse espaço, que é o que nós estamos fazendo aqui. Então, a intenção é aproveitar o barranco, né? Aqui naturalmente já tem 3 metros de desnível. Então, imagina, se eu tivesse que construir no nível, eu teria que fazer mais intervenções. Nossa! Aí é caminhão, é muro de arrimo, talude. É mais caminhos para ligar as casas. É mais caminhos e menos paisagismo. Então, sim, essa casa aqui, ela vai ter um telhado verde e toda a estrutura dela é para ela sumir do espaço. Isso é muito interessante, sumir do espaço, integrar na paisagem. Sim. Que é a coisa mais linda que uma casa pode ser. Sim, com certeza. Porque aqui ainda tem um projeto de paisagismo com bambu que vai acompanhar ao redor, né, da casa, justamente para a gente gerar um ambiente onde a casa faz parte da paisagem. Ela só embeleza, né, o espaço, utilizando formas naturais, né, que assemelham a natureza. Então a pessoa vai entrar aqui e vai encontrar uma casa totalmente diferente. Totalmente diferente. Orlando, isso veio como inspiração a partir dessa casa ou você já tinha essa ideia de fazer esse tipo de construção mais integrada, né, na paisagem antes de chegar aqui? Eu sinto as casas antes de construir elas, né? E essa casa aqui, ela nasceu dentro do meu coração, assim, antes de eu chegar um pouco, assim, escutando a necessidade dos meus amigos. Dos, né, que estão vão morar aqui, isso, né? Os que estão me contratando, né, para fazer o trabalho. Então, através dessa conexão, eu consegui ver numa folha o sistema que eu gostaria de demonstrar que a gente pode fazer, porque eu acredito que as formas orgânicas, elas mexem muito com a psicologia humana. Tá, então você se inspirou na forma de uma folha. Sim, sim. Eu sou simplesmente o tradutor, né, dessa mensagem, né? A inspiração é, né, de Deus, né? Assim, é uma coisa que eu sinto, assim, muito profundo. É tanto que eu escrevi uma poesia para essa casa aqui, né? E é uma... vou mostrar depois. Porque eu sinto... No último capítulo? No último capítulo. Sabe que eu não desenho as casas, eu escrevo elas. Uhum. Eu escrevo as casas. Você é mais íntimo das palavras. Eu escrevo as casas que eu vou construir. Eu escrevo o que eu sinto delas. E as casas trabalham em mim muitas coisas. Então o trabalho, meu trabalho de construção é um trabalho de deconstrução muito profunda também, porque essas casas mexem em todas as minhas estruturas. Que legal. Todas as casas que eu construo, todas mexem em mim. Não tem uma... eu não mexo nelas. São elas que mexem em mim
E aí elas me fazem mexer nelas, né? Mas da fundação ao telhado, construir uma casa representa muitas coisas. É por isso que muitos casais às vezes se separam, às vezes se juntam, às vezes tem problema. Nesse momento da concretização, né? E eu sei de tudo isso daí porque eu já construí tanto, que eu já sei como é que uma casa modifica o comportamento de uma família. É porque a realização, aí eles vão ver a coisa, né? Que... Tem muitas expectativas, cara. É. Uma casa é um sonho, né? E os sonhos, quando se materializa, são um perigo. É. Que né? Pode bem não ser aquilo isso, que ela sonhava. Isso, tenha cuidado com o que você sonha, porque pode se converter em realidade. Então, assim, agora, se a gente... quem define a história é aquele lá que a conta, né? Então, eu escrevo história pra você, quem vai contar a história. Eu pretendo ser eu quem conta a história, em vez que chegue a história a mim. E não saber o que eu tô fazendo aí. Claro. Então, assim, essa daqui é uma história de amor, essa casa. Um amor pra humanidade, um amor pra juventude, um amor pro Brasil, amor pra natureza, né? Pras árvores que temos próximo, pra cachoeira, né? Pra todo esse momento aqui da Serra da Mantiqueira, que é um lugar tão lindo, tão especial. É o berço de um movimento que está nascendo no Brasil, de pessoas que estão querendo ser mais humanas, respeitando diferença, né, culturas, religiões. Então, é por isso que eu vim aqui. Lindas palavras, Orlandito. Obrigado, irmão. Escuta, desde a última vez que eu vim aqui, que acho que faz mais ou menos uma semana, sim, vocês fizeram muitas coisas. Sim. Você vai querer mostrar agora? Na hora. Vamos lá já? Vamos. Começa no adobe lá ou vamos lá em cima? Olha, vamos começar aqui onde nós estamos. Onde nós estamos. O bambu. O bambu. O bambu é uma gramínea. Ela é uma planta sagrada, né? Ela praticamente teria a solução habitacional para o planeta inteiro hoje. Uhum. Tá? Vou mostrar um pouco aqui o que estou fazendo aqui com o meu amigo Theo, tá? Qual que é a nossa proposta habitacional para o planeta mesmo, com bambu. E esse daqui, o bambu gigante, né? Ele foi tratado aqui em São José dos Campos, né? Ele já está tratado, né? Tá, vocês estão vendo aqui os resquícios. Isso. Até, né? De tratamento. Pelo nosso parceiro Pedro Taboca e o... Bruno Salles. Bruno Salles, com parceria deles, né? A coisinha Caetê, né? Escola de... Parque de Bambu. E esse bambu nós estamos usando ele para fazer o forro do telhado verde. Esse vai ser o forro? Esse aqui vai ser o forro. Uhum. Então é o seguinte, o custo-benefício é de 3 a 4 vezes maior. O impacto ambiental acredito que seja muito, muito mais positivo. Mais baixo, E o tratamento dele é através de sais de bórax. Uhum. O que não é tão tóxico quanto o eucalipto. É um perigo trabalhar com eucalipto tratado o tempo todo, porque tem... O tratamento do eucalipto é mais... Terrível. Assim, eu trabalhei muitos anos com eucalipto, eu sei o que isso pode causar nos pulmões, na pele. Ele queima toda a pele aqui, sabe? Ah, é? Quando você manuseia ele... Quando você vai trabalhar com 450 toras e fica mais de 45 dias cortando eucalipto, mesmo com EPIs e tudo mais... essa poeira fica grudada na pele. Ah. E ele carcome. Porque, assim, ele imagina, trabalha como um fungicida. Sei. Imagina o que vai fazer na sua pele. Mata, né? Ele mata o vivo que tiver perto de você, né? Então, o tratamento desse bambu é muito mais interessante. Por isso, eu recomendo, assim, entrar em contato com nosso colega aí, Bruno Salles, Pedro Taboca, né? Parque de Bambu. Porque vão instruir melhor como usar ele, né? Tá. Eu não sou bambuzeiro, mas eu trabalho com bambu. Escuta, isso aí você vai usar para forro? Vai usar para fechamento também, não? Para fechamento e paredes. E paredes. Mas esse mesmo bambu, não? Não, outro. Que é o Bambusa tudoides, que é esse bambu mais comum aqui. Ah, é o bambu das toceiras que a gente conhece na beira da estrada. Né? Ele mesmo. O bambu... Eu já fiz bambu creto também. Dá para fazer cisternas de água com bambu creto. Interessantíssimo. Ele serve de ferro, é isso? Sim. Sim, é super interessante. Nós temos um tanque já de 5 anos, de 3.800 litros, e eu fiz um de 8.000 e estão em pé ainda. É um material super interessante. Beleza. Então, esse daqui está sendo pregado, né, por nosso... Pelo Márcio ali em cima. Nosso amigo Márcio. E em cima dele nós vamos colocar um plástico bolha, que é aquele plástico para contenção, né, que é onde você pode caminhar e ele não rasga. Né? Então vamos dar mais uma olhadinha aqui, ó. Vamos.
Então, vamos explicar, acho que a gente, pra quem não sabe, isso vai ser um telhado verde. Isso daqui é um telhado verde mulch, né? A gente tá fazendo... Mulch? Mulch. Mulch em inglês é... Ah, aquela do, que fica debaixo... Folha seca. Ah, tá, que fica na mata, né? Aquela camada que fica embaixo da... Isso mesmo. No chão, né? É isso. Esse daqui é o ABC da Construção Natural, né? Que é o nosso curso presencial. E aqui, Chico, nós estamos ensinando tudo. Eu estou passando da fundação ao telhado. E nós estamos hoje com 15 dias de obra. É, onde... Já fizeram tudo isso desde a fundação, sim, né? Da fundação que você veio aí, né? É. Então, assim, esse daqui está sendo o curso mais completo que eu vou desenhar. Eu vou ficar aqui até mais ou menos dia 10 de julho. Né, para aqueles lá que querem aprender mais. Ampliou um pouquinho Ampliou o prazo. Ampliou um pouquinho, é porque assim... Apareceu a procura, né, pois gente? Pois é, e vai sair muito mais. É. Eu quero deixar todo o conhecimento aqui muito rápido, então aproveita aí. Quem tá sentindo chamado, porque isso daqui é um chamado muito pessoal. É. Isso daqui é uma coisa assim que... É, algumas pessoas vão sentir no coração, né? De falar, eu preciso construir. Legal, então vamos falar que... É, eu vou botar esse vídeo logo. Tá. Então as pessoas que quiserem... Passar um, dois, três dias aqui, tem como, né? Tem como. Não precisa fazer o curso completo. Não precisa fazer precisa o curso completo. Precisa ter alguma noção do que é na bioconstrução, isso. Né? Isso. Nós temos um curso online, né? Que é um pré-requisito, mas não é necessário. Se você quiser ficar um dia só, se você quer aprofundar e aprender desde o cálculo estrutural, qual a melhor técnica, onde posicionar o sol, etc. Se você quer uma coisa muito mais profunda, você faz o curso online. Online e vem para o presencial. Legal. Em 3-4 dias que a gente estiver aqui, você vai, né, responder muitas coisas. Legal. O link para entrar em contato e mais informações estará na descrição do vídeo. Isso mesmo. E aqui... Sim? Fala. Aqui nós estamos... Aqui, ó. Olha essa beleza aqui, ó. A vista, né? Olha lá. Ah, os passarinhos ali. Vamos filmar. Olha lá que lindo. São os tangará. Os tangarazinhos ali. Essas foram as primeiras aves que eu observei. E na Venezuela eu trabalhei com observação de aves. E essas aves são lindíssimas. São. Elas representam muito pra mim a América do Sul, porque ela... As cores, né? A vivacidade, né? Cara, e elas estão assim... Parece que estão alegres o tempo sempre inteiro. Sempre estão alegres, cara. É. E sempre estão ao lado do mamão... De uma banana, então os comendo bichinhos... Comendo e dançando, como sul-americano. Ela gosta só das coisas gostosas, cara. Você nunca vai ver um tangará passando mal. Só numa gaiola, né? É nesse momento que eu não gosto. Sim, né? Aí sim, claro. Esse é o único lugar. Mas aqui, ó, aqui nós temos essas 7 cores. Nós chamamos ela de reinita. A reinita. É, uma rainha. Aqui a gente chama de saíra, né? Saíra, ó. É. Então, assim, esse é o visual que as pessoas vão ter aqui. A gente vai fazer esse piso aqui, estamos procurando o piso de reciclagem de IP em São Paulo, né? Eu não sei se alguém... Né? Ué, mas peraí, então essas tábuas vão sair? Essas tábuas são por agora. Ah, por agora. É, a gente pensou fazer um piso de barro aqui também. Então, isso eu estava muito animado. Sim, mas não é prático. Ah, não é prático. Não é prático pelo tempo que eu vou passar, mas a gente poderia fazer um sistema aqui. Uhum. É, assim, a gente fez tudo isso daqui com madeira de encaixe. Aham. Uhum. Tá? Vive aqui, desse lado aqui. Tá tudo encaixado ali, tá, né? Tá tudo encaixado, né? É. E eles estão presos com vergalhões de 40 centímetros, né? E os encaixes se encontram assim, né? Então, a gente travou a estrutura dessa forma. Depois vamos colocar mãos francesas para terminar de fazer essa travação. Vai ficar mão francesa ainda em cada encontro das isso, madeiras, isso. Tá? Aqui tem um sistema que vai ter mais de 50, são 60 mãos francesas. 60? 60 mãos francesas. Porque a gente precisa travar a estrutura assim em todas as diagonais. Tá. Esse é um dos... quando você trabalha estruturas, né, você trabalha triângulos. Uhum. Triângulos são as formas mais seguras de construção. Então, vãos grandes, né, que a gente compre, a gente elimina assim, qualquer movimento através, né, da triangulação dessas figuras. É... Isso daí a gente pode aprender muito facilmente através de maquetes, através de cálculos, simulações, etc, né, que a gente faz. Você quer subir? Eu queria te perguntar antes, como é que você... Aquilo lá vai ficar no ar, livre? Vai ter alguma mão francesa? Vai. É, vai. Tudo isso daqui não vai ter nenhum poste embaixo. Ah, então tá. Porque nós estamos fazendo tudo através de sistemas mão francesa justamente pra gente dar a sensação que você vai estar no ar. Tá. Você não vai sair, digamos assim, e ver postes. Aham. Né? Tá tudo contido na mão francesa. Beleza. A gente vai dar uma volta aqui embaixo e você vai ver. Legal. Né? Vamos subir lá pra ver? Vamos. Bom dia, seu Pedro.
Orlando, não vai poder chegar lá até lá em cima. Olha essa experiência aqui. É, lindo aqui, cara. Gente, parece que eu tô no ar aqui. Ai. Delícia. Ainda tem mais um andar, né? Ainda tem mais um aqui. Ainda vamos subir mais um. Tem o andar do Márcio. Então olha essa beleza aqui, ó, de bambu. Não, isso é muito lindo, cara. Esteticamente isso vai ficar assim mesmo? Vocês vão... Então, aqui vai ser o seguinte. Essa daqui é a primeira fase, depois vai ter o acabamento, né? Tá, mas vai aparecer o bambu. Não, ele é, digamos assim, a estrela, né? Sim, da história. Quando ele aparece é que é bonito. Aqui tem, também teria, né, para aqueles lá que queiram, vocês podem fazer aqui um reboco com cal ou com gesso. E também fica com um acabamento muito lindo. Uhum. Que esse daqui é a forma colonial, como em muitos lugares se trabalhava. É, mas aí como é que fica o encontro do cal com a madeira? Então, pode dar rachadura, né? Não, aqui nesse caso é uma argamassa que a gente passa aqui assim, que não daria problema. Não. Não dá. Cal com essa talvez madeira. Colocar um pano, né? Pode ajude, ser. Ajude, né? Você fala aqui na madeira? É colocar um pano por cima do bambu, ou você quer que apareça o bambu então, mesmo? O cal pode desidratar, sim, o bambu, em algum caso muito extremo, né? Já houve esse tipo de perguntas também. Só que, na minha experiência, nos telhados coloniais, de mais de 100 anos, então, as pessoas fazem isso. Direto na madeira? Fazem direto no bambu. É. No bambu, nessas rachaduras. Eu já aqui, vi passar direto, né? Na madeira. Só que eles colocam o contrário. Ah, porque absorve mais o outro lado. Esse lado aqui esse lado impermeável. Impermeável. De acabamento, digamos tá assim. Certo. O outro lado é o lado do reboco. Uh-huh. Então o que eles fazem? Eles botam as latas e depois, isso daqui chama de latas. Lata. E depois fazem o reboco. Legal. E fica bonito. Vamos subir lá? Vamos. Olha que lindo aqui embaixo, gente. É muito lindo. Nossa, e essa vista aqui agora... Essa vai ser federal. Então, Chico, aqui... Deixa eu dar um bom dia pra turma. Bom dia, seu Márcio. Bom dia. Tudo bom? Graças a Deus, ótimo. E aí, tá gostando dessa novidade? Sim, sim. É, certeza. Tá aprendendo? Aprendendo bastante. Se você fizer uma casa, você vai fazer parecido ou você não quer nem saber desse tipo de construção? Não, eu pegaria algumas coisas, sim. Alguma coisa? É, tentar melhorar. Legal. Não que esteja ruim. É. É que na cabeça de quem pensa, ele não, vai procurar sempre melhorar, ficar mais bonito. Claro, e você vai fazer barato. A sua, vai ser diferente, né? Ah, eu vou fazer de alvenaria, menos dor de cabeça. Ah, não fala isso, não. Eu vou cortar essa parte aí. Tem dor de cabeça, que senão não estaria uma pessoa vindo de longe, que trabalhou... É que isso aqui demora mais, né? É, não, e outra, você colocou concreto, ferro, pronto. Agora aqui não. É, mas e o conforto, Márcio, de quem vai ficar lá dentro? Então, por isso que eu falo que é mais difícil... É. Ele tem uns detalhes a mais. Se não souber, não faça. Se não souber, não faça. Não, não faça. Conte com a ajuda de isso, quem sabe, né? O professor Orlando. Tá bom. Tá bom. Tá bom? Falou. Bom dia, seu Pedro. E aí, tá feliz beleza, com a obra? Irmão. Pô, demais, irmão. Tá ficando linda, né? Porra, velho. Surpreendente, eu mano. Eu tô acompanhando no WhatsApp, mas aqui é outra coisa. Nossa, e você viu a evolução, né? A última vez que tava lá embaixo, muita né, coisa mano? Acontecendo. Nossa, sim, irmão. Nossa, tá muito, muito lindo, velho. Parabéns, viu? Eu tô surpreso também, mano. Parabéns pela ousadia. Pô, obrigado, irmão. Você é louco. É isso aí. Tamo junto, mano. E aí, Orlando? É isso mesmo. Eu te interrompi, vai. Não, tá certo, ó. Eu acho que aqui a gente tem a possibilidade de experimentar, né, em primeira mão e ver o que serve, o que não, né? Como é que a gente pode captar, né, a essência do que cada um está aprendendo e o que quer aprender, né? Porque a importância desse daqui é a gente deixar um legado também de bioconstrutores aqui no Brasil. A bioconstrução é um caminho não só econômico, nem ecológico, mas também um caminho espiritual. É, a pessoa ter um contato tão profundo e tão direto com a terra, com as madeiras e principalmente com as pessoas. Mexe com todos os corpos, né? Cara, não tem como você deixar de ser construtor, entendeu? Não tem essa de sábado, domingo,
final de semana. No meu coração não tem mais dia da semana pra ser construtor. E esse daí é um problema sério. É, né? É sério isso. Vira uma compulsão. Não, é, porque assim, tudo que eu vejo no Brasil, eu gostaria de ajudar a construir. Uhum. Então, hoje em dia, eu não me sinto mais só como um bioconstrutor, me sinto como um brasileiro com capacidade de construir o Brasil que eu penso, né? E que eu faço, porque esse daqui é isso. A gente tá demonstrando como a sociedade brasileira, composta por várias caras, várias formas de pensar, porque esse daqui é um grupo bem heterogêneo. É? É, super heterogêneo. Aqui ninguém tá, digamos assim, vestido igual a outro, ninguém tá pensando muito igual a outro necessariamente. É, pessoas de diversas opiniões e caráteres acreditam em coisas, outros isso não. É muito bonito, isso, cara. Isso é essencial para mim. Isso eu acho que é o caminho de solução para o nosso convívio harmônico. Com certeza, porque a gente não tem que agradar todo mundo, a gente não tem que concordar com todo mundo. E isso daí é um problema sério, a gente quer que todo mundo concorde com nós, seja... E eu acho que tá certo, eu acho que todos nós temos uma forma de conceber a construção de forma diferente, assim como o nosso Brasil é diferente para todo mundo. Então, nós estamos aqui justamente, essa casa é um presente para o Brasil, né? Porque todos nós estamos constantemente falando do Brasil, estamos constantemente falando da nossa juventude, como é que a gente vai posicionar isso daqui para mais pessoas que estão vindo morar no campo. Uhum. E não estão sabendo, às vezes, construir uma casa ou ter uma economia, né? Então, esse é a missão do ABC, né? É a nossa, né? Então, nós estamos o dia inteiro falando isso. O dia inteiro. Então, a vocação desse lugar podia ser isso mesmo, né? Inspirar pessoas a entrar em contato com isso que está acontecendo a partir da construção dessa casa aqui, né? Com certeza. A construção natural, esse movimento interno. A bioconstrução, eu defino assim... Não é só fora, né? Eu defino assim, é porque assim, eu tenho entrado profundamente nesse tema, né, particularmente. Então, assim, eu defino isso daqui em três fases. Você tem arquitetura ecológica, você tem bioconstrução e você tem construção natural. E que são três coisas diferentes que, ao mesmo tempo, as três trabalham juntas. Se complementam. Arquitetura ecológica são cálculos perante a matéria, né, que a gente conhece, quanto cabe... quanto mede, quanto consegue, quanto que essa matéria consegue responder com compressão, com flexão, né? Aí você calcula isso daí através da arquitetura ecológica, mas muitas vezes essa arquitetura não tem sentimento. A bioconstrução não necessariamente é construção natural ou ecológica, você às vezes traz pedras, né, de 500 quilômetros, uhum. Ou você traz areias, né, desbancando o rio, você traz um eucalipto tratado de Minas para São Paulo, ou de São Paulo para Bahia. Então, eu tenho ainda certos questionamentos sobre quão ecológico possa ser tudo isso. Porém, seu cargo ecológico é muito mais eficiente com relação a ferro, com relação a outros materiais que eu sei que poluem mais, portanto, eu sempre vou estar apoiando mais a construção com madeira, uhum, do que com outros. Mas nós entramos agora na construção natural, que é aquela lá que trabalha com o que tem no lugar. Pô, essa é a... Essa é a mais profunda. É. Essa é profunda e essa é fora da lei. Sim. É muito é fora a marginal, da lei. Né? É porque assim, você vai aprender a construir com folhas de cana-de-açúcar, de bananeira. Você vai aprender a amarrar com cipó e quando não tem cipó, você vai cortar fios de garrafa pet e vai amarrar do mesmo jeito. A casca de algumas árvores pode servir de coisa de amarra. Eu conheço algumas. E na necessidade, todas prestam. Imbira, eu chamo imbira. Imbira, correto, se pode ser. Nome indígena, né? A bananeira, eu faço assim, eu corto a bananeira em dois, raspo ela com um pente de prego, desfio e amarro e utilizo ela para fazer pau a pique. Então, assim, a construção natural é uma coisa muito mais profunda, muito mais lenta, né? Porque a rapidez da obra define a quantidade de material que ela pode usar e a contaminação e poluição que ela possa ter. Esses daí são cálculos assim, que a gente vai fazendo com o tempo. Legal. Tempo e espaço são duas coisas assim, que se misturam, né? Quando você está nesse tipo de construção, que às vezes você começa a perder essas dimensões de tempo e espaço. Quando você tem que colher a madeira e você tem que trazer ela no seu ombro, o tempo e espaço se modifica. Sim, claro. Não é comprar no depósito, esperar o caminhão trazer. Não é. E isso daí as pessoas não entendem isso. É. Não entende. O valor que isso tem. Sim, e que é difícil, entendeu? Amarrar numas cangas de boi, subir pedra e cortar e trazer no lombo, cortar uma árvore e os passarinhos morrer. Isso daí não é moleza.
Isso daí parece que é tudo fácil, mas não é. Deixa eu ver eles fazendo aqui, que eu acho... Essa parte que eu queria pegar. Eles estendendo. Eu acho que esse bambu é batido, né? Ele é. Pra abrir desse jeito, se formar... Foi com o Bruno Salles. Bruno Salles, né? Não sei se ele chama Esterídia, isso aí, né? É Esterídia. Esterídia, né? Sim. E ele tem uns irmãos lá de São José que trabalham pra ele, que é o Pedro Taboca. É, da... Sim, mano. Pô, Parque do Bambu. Trabalho incrível, velho. Muito Nossa, lindo. Nossa, muito bonito, velho. E esse telhado aqui, Chico, ele faz parte dessa ideia, é justamente pras pessoas botarem uma barraca aqui. O final vai ser botar... Sim. O plantas aqui plantas e uma barraca. E barraca. Então vai ter uma plataforma assim, né? Onde a pessoa vai poder colocar uma barraca e observar essa vista aqui. Então, assim, por isso que a gente está falando de resort, porque esse aqui pode ser um projeto, assim, para uma pequena comunidade que precisa ou abrigar muita gente rápido, ou precisa ajudar a dispersar pessoas, que é o caso do turismo. E você vai ter num lugar vários estratos, onde as pessoas vão ter privacidade e ao mesmo tempo vão ter comunidade. Porque a intenção desse aqui é trazer comunidade. Que os seres humanos comecem a se enturmar de novo e voltar a ser... Você sabe o que eu tava lá no Desperto, Ecovila, Culturas Regenerativas? Ele tava falando que a ideia deles é assim, é uma célula que gera outras células, Amém. Né? É um organismo vivo isso assim aqui. Assim. Não é uma coisa que tem um fim, né? Ela está sempre se multiplicando, né? Porque a célula tem isso, né? De querer buscar a vida e produzir outras iguais a ela. Porque se a vida está boa, vamos prolongar. Isso mesmo. Pô, curtir. E é isso que nós estamos querendo aqui. Por exemplo, no ABC da Construção Natural, eu estou dando todos os meus serviços para as pessoas que estão fazendo o curso, que estão comigo, como engenheiros, arquitetos, pessoas que eu sei que estão sabendo fazer as coisas, porque eu estou vendo. Uhum. Então, assim, a missão aqui é passar... Ah, tá. E você... Eu passar o conhecimento... Recomenda eles, né? Eu adoro construir. Eu adoro construir, mas detesto obra. Adoro construir. Como assim? Eu adoro construir. O tempo todo, para mim, é uma construção. A obra é o sistema de vida de estar o dia todo trabalhando e construindo. A obra é infinita, né? Então, para mim, esse aqui é o de menos. O mais importante para mim é construir. Então, o meu canteiro de obra está o dia todo funcionando. Então, as pessoas distinguem obra de... Da vida. Da vida. Pode crer, então, assim, bicho. Pra mim não tem essa distinção. Então as pessoas chegam na obra de uma forma e quando voltam na casa é outra. É. Então, assim, obra pra mim não tem sentido. As pessoas que trabalham comigo são meus irmãos. Não tem sentido ser penoso, assim, né? Assim, ser penoso. É. Tem sentido sim, né? Eu não tô querendo entrar tão amplo assim. Mas eu trabalho com... As pessoas com que eu trabalho são meus irmãos. Primeiro, se eu não conseguir enxergar uma pessoa que trabalha comigo como irmão, eu chamo ele de amigo. Alguma coisa boa tem que ser, porque eu vou passar 8 horas com essa pessoa, né? Se eu não pedir, por favor, pode passar um martelo. Não é o tempo todo, né? Porque você tá... Por favor, passa um martelo. Ah, muito obrigado. Não. Muito obrigado. Muito de nada. Passe você, não. Você depois. Não. Não é bem assim. Mas qualquer momento que você puder pedir, por favor, faça. Em algum momento. Né? Assim seja, depois de 8 horas, no final do dia, falar obrigado, valeu. Porque a educação... É a manifestação amorosa que a gente tem perante o outro. Isso é educação, não é bom dia, boa tarde. É carinho. É como é que aí. Eu demonstro carinho? Às vezes só com um olhar, né? Com uma forma de cuidado. Né? Então a obra tem que ser constante. Legal. Orlando, vamos descer e mostrar os adobes ou você quer falar alguma coisa? Parece que tem aqui uma testeira diferente, essa testeira, né? É diferente. Eu achei bem interessante como você fez isso aqui. Nós estamos dobrando essa peça porque ela vai parecer... Com uma folha. Aham, tem que ser arredondado, né? Você vai ver ela, quando você voltar aí, você vai ver ela assim, ó. A forma, né? Então ela aqui é uma folha justamente parecida com a melastomatácea da família, da quaresmeira, família da quaresmeira, uma folha. É da pixirica, né? Pixirica, correto. Ela mesmo, nós pegamos a pixirica, própria pixirica, isso? Né? Então vamos descer aqui pra você ver. Vamos, vamos lá. Essa mão francesa ficou bem legal. Você quer mostrar... Até algumas que já estão prontas, né? Okay. Essa daqui é uma delas, né? Deixa eu te mostrar aqui. Essa que você está usando para apoiar, né? Sim. Vamos descer para falar? Sim. Melhor, né? Sim. Então, essa mão francesa aqui... Peraí. É bem diferente essa mão francesa, ó.
Nós temos duas mãos francesas, que são duas peças bem complexas de encaixar. E o Pedro, que tem, sei lá, 10 dias trabalhando, já tá fazendo todas. Ele tá fazendo? Ele que tá fazendo. Ele fez todas as mãos francesas da casa dele. Literalmente. Isso é muito lindo, né, cara? É muito lindo. O proprietário, a pessoa que vai usar, né? Muito lindo. Tá construindo. E é muito simbólico, porque mão francesa é aquilo lá que dá estrutura na casa. Uhum. Então, ele é o pai da casa. Tá estruturando. Ele tá estruturando sua própria casa, não sou eu. Eu sou só quem tá orquestrando. Tá. Então, pra mim, a pessoa que tá construindo, eu olho pra ela. E eu vejo o que, que ela tá procurando. Quem tá procurando firmeza, estabilidade, suavidade, dureza, todas as coisas servem para a gente melhorar, e a construção traz todas, até uma batidinha de martelo no dedo. Então olha aqui, ó, aqui a mão francesa vem até aqui em cima, a gente conseguiu dar a volta aqui do telhado. Essa dica fica bem legal assim para aqueles que vão querer fazer um telhado desse, vão poupar bastante horas de dor de cabeça, para quem gosta, né? Então olha aqui, a viga terminou aqui, ó. Uhum. Ah, você colocou uma outra do lado, aqui. Parafusou, né? É, parafusou. E o mais interessante de tudo isso daqui, Chico, é que todas as medidas são números áureos. Fibonacci. Você calculou isso? Calculei a distância e tentei procurar... Manter a relação da Fibonacci. Proporção áurea, né? Isso. Que é uma coisa super interessante, pelo Porque menos Porque na mim, natureza é assim, ela funciona, né? Assim, é. Né? Então você tem... 1 para 1, 2 para 1, né? 3 para 2, 5 para... Enfim, esse daqui é a sequência Fibonacci, né? É, que eu gosto bastante e me ajuda muito a ter o desenho. Então, essa fachada aqui, ela tem esse intuito também. Copiar números, né? Padrões Fibonacci. Uhum. Então, aqui a gente colocou essa mão francesa aqui. E na metade dela, nós colocamos essa peça. Essa peça, né, cara? Olha que interessante. A resistência dessa peça... Uhum. E essa peça que é a mais comprida aqui tem 2,50m. Você botou uma no meio aqui, você botou mais uma mão francesa aqui. Isso, a 2,50m. Então assim, todo esse movimento aqui ficou zerado, né? E aqui colocamos essas peças para fora, né? Para dar a curva. A curva, tá. Né? Agora, ela tá balançando ainda porque está sem as mãos francesas. Isso. Não, mas esse balanço é normal. Até a gente travar todo o telhado, saindo do telhado, esse balanço acaba. Uhum. Esse movimento é normal até o momento de travar todas as paredes. Uhum. Nós estávamos a 9 metros de altura e assim, a gente teve todas as considerações de travamento aqui, né? A gente colocou o contraventamento, é tanto, ó, que todas essas peças aqui, ó, são peças de travar a estrutura até o final, né, dessa obra. Porque até ela não estar estabelecida, nós corremos risco. Sim, né? É. Né, como falou o Márcio, assim, se não souber, se sentir muita insegurança, é melhor não fazer, porque é uma estrutura muito pesada e é muito complexa. E justamente eu queria ensinar para pessoas que nunca viram isso que nós podemos fazer. Uhum. Porque eu já fiz isso, né? Isso daqui não é novo para mim, isso aqui não é a primeira estrutura assim. Legal. Então, vamos descer? Vamos descer lá? Que aí vamos. Eles estão conversando aí, gente. E essa é a missão. Tá vendo a pontinha dela andando ali? Eu fico imaginando como que será isso aqui para subir e descer desses andares depois. Você quer saber a escada? É, onde que vai ser isso aí? Vai ter uma escada só, não? Vai uma escada só. Vai ser externa? Interna. Interna. Vai ser uma Santos Dumont. Ah, sei. Eu tô pensando em fazer uma Santos Dumont, ou tô pensando, esse andaime me deu várias ideias também de como fazer uma escada. Nós estamos pensando em colocar ela aqui. Esse andaime, desculpa, ele é desencontrado, né? É. Eu não lembro se os outros são, se todos são assim, mas ele é desencontrado. É interessante ele. É interessante. É. Eu me dei uma ideia muito interessante, inclusive, para casas e lugares como esse daqui para criança. A escada pode virar um espaço, assim, altamente criativo para as crianças brincarem. Uhum. Dentro de casa. Ei. A escada pode virar um... Os pais já devem estar com o cabelo em pé aí. E é bom, sabe por quê? A minha filha, ela brinca muito na escada. E eu me preocupava criança muito. Criança adora isso, né? E ela se joga assim, a Cristal é muito, né? Ativa, desperta, né? Ah, quer brincar. E eu percebi o quanto ela evoluiu aerobicamente. Sei. Com a escada. Que quando ela se jogava, não tinha jeito pra, sabe...
fazer as coisas. Coordenação motora, tu vai dizer. Coordenação motora foi outra coisa. É. Agora achei muito perigoso, né? Eu sou pai. Então. Eu já tenho mais de 40. Então. Total novo. É. E esse daí me preocupou muito. Agora, estando aqui, convivendo também com outras crianças, eu comecei a ver como podemos fazer uma escada mais ou menos segura. Porque esse medo da gente achar que eles não sabem fazer nada é pior. Sim. Porque eles são transmite muito... o nosso medo para eles, aí eles viram as... Então nós temos que começar a ser legais de novo. Com certeza. Então nós temos que começar a subir escadas assim para a gente perder medo. Porque assim, nosso mundo está muito no nível. Então assim, as pessoas quando vêm para esses lugares... No nível por baixo, né? No nível por baixo. Não, e planinho tudo, Chico. Tá tudo plano. É. Então assim, uma pessoa vem para cá e não consegue segurar bem. Sim. Porque tem muitas pedras... Né? Muitas descidas. Muito desnível, é. E o desnível é que faz a fortaleza muscular. Claro. Não é o nível. Olha, Orlando, eu gosto muito de subir e descer, porque eu vejo que me faz um tipo de exercício que depois acaba me relaxando no final. Que cara. Legal. Além de energizar, me relaxa. E com certeza. É. Pra mim, a obra é isso também. Né? Então, as pessoas que vêm fazer o curso experimentam isso. É. Tem pessoas que nunca subiram a escada. Então, é. Tem pessoas que têm medo já de se tremer num andar. Então, todos já subiram lá em cima na Esterídia, não? Todos. Todos não, mas a missão é que todos subam. Todos subam, e né? É justamente uma parte do exercício. É. Que é aprender a olhar para longe e perder nossos medos. Porque eu sei que muitas pessoas que sobem, isso daí é uma autorrealização. Com certeza. Com certeza. E uma coisa tão simples para uns é uma autorrealização. Autorrealização para outros. Então aqui estamos assim. Orlandito, filósofo coach. Da Mantiqueira e, né, do Vale do Capão, do Vale Chapada do Capão, Diamantina, e do Brasil, Bahia, do planeta Terra. Total, cara, tô assim, velho. Legal. Tô assim, irmão. Meu Orlandito, tá assim. Nova fase, muito legal. E aqui, né, nós colocamos esses pilares em cima das vigas, né, que foi muito interessante, porque a gente não usou 9 metros de altura de um poste só. Então, vocês emendaram com ferro? Quero te mostrar do lado vamos de Vamos lá, fora. Vamos ver que eu também tô curioso quanto a isso. Olha lá as crianças chegando. E aí, meu brother? Ele veio brincar hoje? Bom dia, bom dia. Bom dia. Veio brincar? Veio, hoje ele veio. Eita! Ah. Acredito. Tá tímido. E aí, bora fazer os adobes? Vamos. Eu vou mostrar aqui as estruturas e nós cair agora. Tá. A gente vai lá já. Tá, né? Bom. Vamos. Aqui, ó. Então, aqui ainda estamos finalizando essa área, né? Você vê o conjunto de mão francesas que tem aqui embaixo, é para sustentar todas as vigas que não colocamos desse lado aqui. Porque esse poste vai sair daí, tá? Ele só está ajudando a dar o nível. Ah, esse aqui está mais para fora, esse mais fino, né? Isso, ele vai sair daí. Então, como é que vai vir aqui, ó? Imagina essa ripa aqui embaixo, Chico. Aqui embaixo, ó. Ah, ela vai ficar na extensão toda aí, isso, né? Isso, assim como eu fiz aqui, ó. Ah, entendi. Daí a mão francesa vai apoiar isso. Nela. Tá certo. Ah, aqui tá bem ilustrado já. Isso. Você vai fazer o mesmo sistema aqui nesse deck, né? Correto. É isso. E ali você tava falando que o esteio, um apoiou no outro, né? Com isso. Ferro dentro, né? Isso. Aí tem um vergalhão. Um vergalhão. Tá enfiado quanto? Uns 20, 20 30? 20 centímetros. 20 para cada. E ele está preso também no caibro. Ah, também tá. Tá. Então assim, esse sistema aqui, o ideal é você colocar ainda mãos francesas para travar as quatro esquinas, né, da estrutura, para ele não ter nenhum tipo de movimento. A mão francesa faz esse trabalho melhor que ninguém. Uhum. Né? E tanto que essa casa aqui é basicamente mão francesa. Legal. Né? Desse lado. Essa é a mão francesa que eu te falava, Chico, ó, que a gente vai colocar lá em cima. Ó. Peraí, outra? Essa daqui. Ah, essa aqui, entendi. Essa aí é chamada de canga. Canga, porque ela tem uma outra que isso. Fica no nível, né? Isso, ela é uma peça assim, né? É. Que ela trava uma com a outra nas esquinas. Uhum. Então ela vai fazer essa trava. Legal. Né? E tudo isso daqui a gente tá fazendo, né, no curso. Onde as pessoas nunca construíram nada e muitas delas vão construir suas casas. Só o Márcio que já construiu, né? Então, o Márcio é o construtor nato, né? É. Ele é o nosso mestre de obra aqui, né? E
E o legal é que aqui tá tendo pessoas que nunca construíram nada. Pois é, isso nada. Eu acho fantástico, cara. Nada, Chico. Assim, aqui é a sociedade brasileira aprendendo a construir. E não tem coisa mais bonita, cara, do que você aprender a construir. E altamente subversivo. Total. Que isso daqui é uma coisa que... A natureza subversiva, né? É, uma folha não pede permissão para cair. O homem se distanciou tanto, né, que a natureza vira subversiva, né? Assim, hoje em dia, amar é subversivo. Se você pensar bem, assim, o ato mais subversivo é você querer alguém de graça, porque o negócio tá estranho. Olha lá, a brincadeira. Cara, e aqui é uma... Um parque de diversões. É pra família. Ou de subversões. Cara, e esse daqui, a família... As famílias se reúnem aqui. Aqui já passou tanta gente, Chico, nesses dias. É, eu não tava aqui, né? Cara, passa tanta gente e a gente encontra, conecta com famílias. Famílias vêm pra cá. Famílias vieram. Famílias, com crianças. Com crianças e tudo. Casais jovens, sabe? Uhum. Pessoas que estão procurando informações diferentes. Pessoas que estão procurando espiritualidade também. Movimento interno bruto. Hoje vem, vai vir alguém, não? Hoje não, mas final de semana vem. Vem. Hoje vem sim, hoje vem o Alex e a Paula, que são nossos parceiros, né? Nós estamos organizando um curso aqui de empreendedorismo e o Alex é economista. Ah, tá, mas aí, eles vêm para outro curso, eles vêm, né? Para outra coisa. Uhum. E eles vão vir ajudar aí. Legal. Né? Adobe? Vamos lá. Ou tem mais coisa para mostrar? Não, queria só te mostrar isso daqui, né? Peraí. O que você quer? Ah, aquele conjunto, né? E agora fica mais fácil aqui, ó, Chico, para a gente ver aqui de baixo o que eu falo dos andares. É. Isso aqui, ó, esses dois stays foi que a gente filmou semana passada, né? Oh, daqui dá pra sentir, assim, a... É, o porte da coisa. O porte da coisa, né? Então aqui... Muito alto. Aqui, ó, aqui vai ter um andar, aqui, de 1,60. Aqui vai ter um andar de 2. Aqui vai ter o andar do mezanino, que é 2,20. Mais o de cima, 2. Então são 4 andares, mais... Mais o telhado verde lá em cima. O telhado verde, são 5 andares. Então isso daqui é para entender de que forma a gente está condensando num pequeno espaço grandes soluções, gigantescas. Nós estamos quintuplicando o espaço onde naturalmente já é inclinado. Eu não estou inventando inclinação aqui. A inclinação é natural. Está aproveitando ela. Eu estou aproveitando o que o terreno dá. Eu não estou inventando inclinação. A inclinação já está aí. Eu estou aproveitando, inclusive, o trabalho da máquina para a gente aumentar a área social. Mas a área habitacional é na inclinação. Então aqui, onde vai estar o banheiro, embaixo vai ter outro banheiro seco embaixo e vai ter uma área de barracas, saindo assim. Então embaixo do banheiro ainda tem mais espaço. Peraí, vai ter dois banheiros então? Vai ter um lá em cima e um embaixo. E um embaixo. Isso aqui são as possibilidades que estou abrindo. Não sei se vai ter essa nesse lugar, porque, enfim... Foi sugestão sua, né? É uma sugestão para o planeta. Né? Muitas pessoas vão olhar esse vídeo em vários lugares do mundo. E talvez vão haver comunidades que precisem de soluções habitacionais de pequeno, em pequenos lugares e grande porte, ainda em conexão com a natureza. Então o que vai acontecer? Nós vamos ter banheiros para as pessoas fazerem suas necessidades de forma tranquila. Nós vamos ter pessoas acordando diretamente com conexão à natureza, sem precisar ficar preocupadas por aluguéis, tudo isso aqui. E o tempo que a gente vai ter vai ser para a construção humana. Né? Então assim, as pessoas vão ter como chegar e como evoluir degrau a degrau até ter sua casa. Porque nós podemos começar só pela parte de baixo e subir quando der. Uhum. Então esse daqui tem sido assim, esse panorama, né? Legal. Olhando isso aqui, eu tô olhando, será que são as ferramentas que estão dentro d'água? São. Então isso aí é interessante falar, né? Sim. Porque as pessoas esquecem, deixam a ferramenta no sol, elas começam a desencabar, a madeira começa a trabalhar e, né? E, tipo assim, as ferramentas hoje estão cada vez piores. A qualidade, é verdade. A qualidade... Tá feita para durar menos, né? Então, essa daí é outra coisa que nós vamos entrar. Depois eu vou falar um pouco mais sobre nosso empreendedorismo regenerativo. Construir as próprias ferramentas? Eu vou montar uma loja de material de construção no Vale do Capão. E é uma loja de material de construção ecológica. Onde as ferramentas, onde os materiais e tal, vão ser de alta qualidade e de uma origem confirmada, conferida. Uhum. Porque nós temos que começar a ditar as regras da construção. Se não é assim, a gente deixa que as pessoas que não têm muito carinho, às vezes pela matéria, façam coisas erradas também. É, legal. Né? Então, assim, as ferramentas têm que ficar na água, justamente, principalmente as de cabo de madeira, para elas darem uma enxada
né, e durante esse período elas não desencabarem de forma tão fácil e se mantenha mais no tempo. É, uma ferramenta querendo desencabar é um sofrimento, né, cara? Cara, não dá. E não vai gerar um trabalho bem feito, né? Não, e é uma coisa que muitas pessoas da cidade têm, como não sabem trabalhar ainda, não lidar com a roça, nós viemos ainda com muita informação assim, mal digerida, né? E isso daí é uma das coisas que nós aprendemos aqui no ABC. Justamente eu passo tudo, desde como encavar uma ferramenta, como fazer um corte, como tem fazer isso também. Tudo. É o dia a dia, como afiar. Fundamental, cara. Não, aqui o melhor curso que tem nesse aspecto é que a gente está aprendendo o dia, e se não sou eu, é alguém. Alguém está ensinando. O Márcio tem ensinado. Sabe, né? Você vai ver agora a engenharia do Márcio agora nos adobes. Nos adobes. Então, todo mundo aqui está ensinando alguma coisa. Bonito isso, aqui, né? Aqui tá todo mundo ensinando todo mundo. Eu tô simplesmente unindo as fichas assim, mas eu aqui sou o primeiro a aprender. Assim, aqui não tem essa de maestro, mestre, não tem essa não. Aqui tá todo mundo fazendo a sua. Até a Gana aqui. Gana ela. A Gana, cara, Gana. Coisa mais linda essa cachorra. Ela tem uma energia muito boa. Ela, né, tem uma energia muito positiva. Vamos ver. Vamos os adobe aqui. Os adobe. Aqui tem alguns, mas não é ainda, né? Não. Ih, Gana! Ai, que... Alice! Vou mostrar aqui, ó. Cara, esses adobes foram projetados pela Alice. Alice é a mãe da casa, né? Ela se inspirou numa gota d'água. E essa gota d'água se transformou numa folha d'água, talvez. Folha d'água. Vamos ver aqui, ó. Para explicar aqui, ó. Alice, explica pra nós a folha d'água nos adobes, que eu não tô vendo como que eles vão se encaixar uns nos outros. Eles vão se encaixar uns nos outros? Eles vão se encaixar uns nos outros. Nossa, aqui, gente. Aqui, ó, deixa eu ver se tem um pronto aqui. É que tem uns que eles estão ainda, a gente tá moldando ainda, certinho. A gente vai fazer assim, ó, tá vendo? Ah, vai ser assim, esse de vai pé. Ser um Uau, é que tá na sombra, né? Ficou uma coisa... Vamos trazer pra cá. Vamos botar no sol. Vamos botar... Ali onde que o Orlando tá, acho que fica mais legal. Ou aí mesmo, aí dá também. Aqui, ó. É. Aqui. Põe esse. Bota um do lado do outro. Eu pensava que eles... Aqui. Isso, assim, gente. Aí eles vão vir assim. Que lindo, gente. Aí que vai maravilhoso. Ter... Aí tu não pode cobrir eles, né? Não, não. É, eles têm que ficar aparente. Eles vão ficar aparente e eles vão ter... A gente tá fazendo uma figura. Um desenho, assim, né? Um desenho ainda de flor, de aí, folha, pra dar esse aspecto. Esse adobe tem dado tantos desafios para nós, Chico. Uhum. Porque ensina... Como é que foi a primeira forma que a gente fez? A gente fez a primeira forma, foi essa daqui, ó. Ah, é? Vocês têm com forma isso, né? É. A primeira forma... É que assim, eu criei... Eu desenhei o adobe, mas a equipe inteira ajudou a fazer as formas, né? Inclusive o Marcio fez uma forma bem, bem boa, que ajudou todo o processo. Mas a primeira forma que a gente fez foi essa, Vocês né? iam fazer esse adobão desse tamanho? É, exatamente. Sem desenho, sem curvas. Não, então, essa foi a primeira forma. E a gente pegava o molde, depois tirava. Ah, aí a gente cortava com a faca o adobe. Nossa! Pois é. Aí é bem trabalhoso. É bem trabalhoso. E aí o Márcio e a sua engenharia maravilhosa. Nossa, que maravilha. Esse depois, parabéns, Márcio. E depois ele inovou ainda. Mais ele ainda? Conseguiu fazer melhor ainda. Olha. E aí foi essa daqui. Que você já coloca ali dentro. Que a gente tira. Abre. Abre e ele sai o formato já. Uau. Aí maravilhoso, gente. É, tô adorando. Sai perfeito, só dá uns... Como ele é um adobe que a gente criou, ele tem bastante detalhes, assim, que tem que ficar perfeito. Então, ele é feito bem artesanalmente, tem que sair, né? A gente faz os detalhes depois que sai da forma. Dá uma acertadazinha, então, né? A gente faz... Vocês colocam o que dentro da forma para não grudar? Água ou areia? Água. Água, água, né? Só água. Gente, olha que lindo que fica, ó. Diferente, pelo amor de... Muito diferente. Essa casa tá... tá muito boa, gente. Tô amando. Essa casa aqui tá sendo... Balão de ensaio. É uma inspiração criativa do melhor de todo mundo aqui. Esse daqui não tá sendo menos do que o melhor de todo mundo aqui. Não, assim, tá sendo menos. Isso daqui é o resultado melhor de todos. Que porque legal. Aqui tá todo mundo 24 horas trabalhando por dentro.
para sermos melhores seres humanos, melhores construtores, né? E isso daí está se refletindo na sua arquitetura. Escuta, o barro vocês devem ter feito o teste, né? Com certeza. Vocês colocaram capim picado, é isso? Sim. Braquiária picado? Sim. É isso. Quer falar? A gente cortou com a roçadeira, né? Ah, cortou com a roçadeira. É, a gente deu uma repicada nele total e aí depois a gente fez o adobe. Eu acho, né, com a experiência que a gente tá fazendo aqui, é melhor fazer ele no dia e usar ele no dia, porque ele fica mais fácil de moldar. Jura? Né, é. Porque senão ele começa a soltar uma cola, uma liga, é, né? É, porque depois do outro dia, a água, ela absorve um pouco e ele fica um pouco mais denso, podemos dizer, né? Mais difícil de trabalhar. É, mais difícil de trabalhar. Aí no dia, fazendo... Ontem a gente fez bastante, eu pisei o barro no dia e fiz com o barro do dia. Vocês pisaram? É, e ficou A terra veio de fora. Não, a terra é daqui, tudo daqui. É tudo daqui? Tudo que a gente tirou do platô, a gente trouxe pra cá. Não teve nenhuma terra de fora? Nenhuma terra, e a palha também é daqui. É daqui. Tá, tudo daqui. Mas vai dar pra fazer com a terra daqui? Dá, ó. Dá, vai dar, tem bastante. Tem, é tudo esse montão aqui. Legal. Chico, e se perceber, assim, num pequeno espaço como esse daqui que foi retirado, nós conseguimos construir até 2 e 3 casas, somente com essa terra. Então olha o custo-benefício. Nós tira 42 metros cúbicos de terra. É. Se vocês querem aprender a calcular isso daqui, é uma coisa muito simples. Você vai pegar o metro cúbico que tem o interno das paredes e você vai multiplicar por 1.5. Ou seja, a parede tem 3 metros por 20 centímetros por 2. Multiplica tudo e depois multiplica por fator 1.5. Então, mas com a terraplanagem de um espaço, vocês vão fazer dos outros? Esse daqui vai sobrar basicamente para 2 casas. Para 2 casas. Mas daí não vai ter aquela área, né, social lá no entorno, né? Não, então, a ideia daqui é a gente construir um espaço que sejam pontes e não paredes. Então aqui provavelmente tenha muitas plataformas. Ligando os lugares. A gente não quer tocar o solo aqui, não quer erosionar o solo. Sim, é. Nós queremos fazer plataformas que não erosionem a terra. É porque isso daqui é conceitual. Se a gente não chegar ao máximo, claro, da expressão ecológica falando, a gente não vai entender o que é essa ecologia. Uhum. Porque assim, a ecologia é mal vista. É tida como para bobos ou para pessoas que são inocentes. Lunáticos. As pessoas não percebem que elas respiram ar. Elas não percebem que elas urinam o estresse no Tietê e jogam cafeína no Tietê e maltratam todos os nossos rios e terminam bebendo eles. Aí acham os ecologistas bobo. Quem que é o bobo aí? Né? Então assim, esse aqui é um presente justamente para a gente abrir o coração e a gente compartilhar com a terra o que ela tem para nos dar de melhor. De melhor, porque esse lugar é uma bênção, entendeu? Uma bênção, a terra é uma bênção. Né? Mesmo o céu que se transforma em inferno, né? Mas ao mesmo tempo, cara, tá todo mundo, né, de alguma forma vivendo e lutando essa maravilha, né? Orlando, eu acho que já tá maravilhoso esse vídeo, viu? Tá. Eu só quero ver a cachoeira que não desliga. E a última coisa aqui, que eu tô fazendo um projeto aqui interessantíssimo de pau a pique pré-moldado com o nosso amigo Teo. Vou mostrar. O Teo mora na Martinica. Uhum. Martinica hoje tá sofrendo de furacões, hoje, inclusive, estamos rezando assim pelas ilhas do Caribe, né? Que devem estar passando por dias complexos aí. E esse aqui é um abrigo que nós estamos pensando para pessoas que possam também. Isso aqui não tem que ser pensado na emergência, né? Bioconstrução para emergência, para pobre. Não é bem assim, mas ela pode resolver a vida de muita gente, porque é feita com bambu e com materiais que basicamente você tem na sua mão. Legal, vamos lá. Só que eu quero ver isso aqui de novo, porque está muito bonito. Está muito lindo, gente. Essa forma está maravilhosa. Eu acho que vocês estão inovando, nunca vi isso aqui. Sim, viu? A natureza que inova, a gente só... É, a gente copia, né? É, a gente só copia dela. Cara, esse daqui é a melhor parte, que são eles, né? Ah, eles dois que estão tocando. Eles são pessoas que vieram, não conhecia eles. Eles vieram a participar do evento. Têm sido pessoas altamente criativas, com uma capacidade de solução e... demonstrar carinho e empatia de formas... Aline, né? E Theo. Uau, né? Aline e Theo. Falou o nome dele, ele já desperta lá, né? Então... Bom dia, gente. Eles que vão falar dessa... Eles vão. Beleza, gente. O que é essa estrutura aí? Parece uma jangada, gente. O que é isso? Parece, né? Explica.
uma técnica aí que o Orlando tá passando pra gente poder fazer essa estrutura. Isso aí é fechamento? É parede? Não? É parede. É parede, né? É parede, mas o diferencial dela tá sendo que ela vai ser já pré-moldada. Uhum. Então a gente vai preparar aqui embaixo, ela vai secar aqui embaixo e depois ela pode ser utilizada. Não necessariamente. Mas não vai ser barreada aqui, vai ser barreada no local depois, né? Não, vai ser já feito tudo aqui. O barro vai ser colocado aqui também? Sim. É? Vai ser colocado lá em cima, já. Já pronto, ó. Já pronto, com as garrafas já, pra entrar luzes e tudo. Eu achei bonito isso aqui, ó, que vocês não usaram prego, né? Como é que vocês chamam isso aqui? Porque quem conhece da onde vem o metal, ele fala assim, pô, se eu puder utilizar alguma coisa. Isso aqui é reutilização. Uhum. Aqui é fio isso aqui, né? Esse aqui também. Isso aqui, o resto, tá aqui, ó, que sobrou. Que sobrou, que a gente pegou pra poder trançar. Uhum. Pra poder colocar. Isso tem um nome, essa técnica? Essa aqui que vocês estão fazendo? Não sei o nome. Tem, Orlando? Como é? Nós chama de pau a pique pré-moldada. Pau a pique pré-moldada. É, porque a gente o que tá fazendo é um molde externo para ele, né, já entrar direto na casa. Então, olha aqui, esse aqui é muito interessante para aqueles lá que estão querendo projetar sua casa. Você tem como fazer ela basicamente toda antes de você iniciar ela. Uhum. Então, você mora num lugar e tem um galpãozinho, ou tem um lugar assim onde já você vai consiga. Cara, todo final de semana você monta um molde e vai e leva pro sítio. Agora, eu lembro que você ensinou uns pequenininhos. Sim. Esse aqui tá monstruoso, gente. Tá é que eu tô, grande. Cara, cara, o negócio tá virando assim. Tá crescendo na medida da sua ousadia, então, né? Então, eu tô fazendo essas coisas assim, porque é o seguinte, hoje em dia tá tendo muitas pessoas que precisam sair. Vão precisar, milhares de pessoas estão saindo para vários lugares. Tá uma demanda grande, cara. Uma demanda enorme. E eu tenho uma demanda emocional enorme também de resolver coisas grandes também. Porque dentro do meu coração tem um espírito de competição. Pra gente competir a favor do outro. Então, assim, eu quero que esse daqui se espalhe ao milhão. Então, assim, legal. Eu tô fazendo ele maior. É mais rápido. Porque as pessoas têm que correr mais rápido. Tem alguns que precisam... Né? Coisas maiores. Legal. Orlando, você me segura um pouquinho que eu vou... Tá filmando aí. Eu preciso tirar isso aqui que tá muito quente. Quando eu cheguei tava frio. Preciso tirar minha blusa. Caramba, tô no vídeo do Chico Abelha aqui. Que legal. Eu sou tá o cara. Tô, meu brother. Caramba. Tá galera da família Abelha. Que cara, meu sonho. E aí, gente? Vamos contar mais sobre isso aí? A terra que vocês vão usar, isso aí é a mesma que usa pra fazer o pau-pique, né? Isso. É. Isso daqui é uma estrutura muito pesada. Então nós vamos... Pois é, vai ficar pesado isso. Nós vamos ver a quantidade que nós pode colocar, tá? De terra. Isso. E depois isso... termina no local, isso, talvez. Isso, porque né? Assim, essa peça, ela tá sendo em teste. E a maior dificuldade que tem esses pau-piques são as esquinas. Uhum. Elas abrem muito. Elas mexem, né? Elas mexem muito. Esse daqui é uma versão simplificada de outra que eu faço. Uhum. Esse daqui é assim, Chico, ó. Você tá vendo essa peça de madeira? É. Então. Ah, pra dar mais firmeza. E não só isso, eu tô querendo ver, sim, firmeza, mas eu quero fazer um sistema que as pessoas consigam fazer com parafuso ou com prego. Tá. Então tô testando várias formas da gente fazer uma estrutura e utilizar o bambu como se fosse uma madeira. Ah, tá. Como se fosse um poste. Você entendi. Eu tá. já fiz várias aliações de postes, né? Utilizando bambus para não gastar madeira. Uhum. Porque o bambu vai resolver muitas coisas no planeta, com certeza. Com certeza, ela substitui a madeira. Ela substitui a madeira. Não precisa estar tratado, esse daqui. E é uma coisa rápida de fazer. Agora você tem que instalar rápido. Porque ela faz muito jogo se você... E ela vai secar também, né? Então, quando ela seca... Ela perde resistência. É. Então, se vocês forem fazer essa estrutura com bambu, vocês têm que fazer aliações de barrosqueada. Aliações que aliações tem? Uniões juntas. União junta, é. Peças que vão unir umas com as outras. Uhum. E ou chapas metálicas, né, que consigam dar esse movimento. Se vocês estão com mais dúvida, né, qualquer coisa, vocês podem entrar no Instagram Família de Terra e pode acessar nosso Linktree da bio, né, que a gente tem como passar várias informações aí também. Legal. Orlando, eu tô achando muito grande isso para colocar no local. Sim. Depois, né? Vai ter que ser umas 4, 5 pessoas para... Eu vou fazer aqui um sistema de rampas. Ah. Né? Então vou subir isso aqui através de tábuas.
Tá. Né? Então, assim, o que eu tô calculando é que não vai ser um trabalho tão complexo, mas vai dar trabalho. Eu quero ver quanto trabalho dá. É, vamos ver, né? É um desafio, né? Não, é porque, assim, essa é a forma como eu estabeleço os limites. Então, mas da vez passada eu já tinha feito até aqui, né? Aí eu tô subindo mais um de 60 para ver. Tá, né? Bom. Então, assim, eu pisei esse daqui, ó. Vem ver. Eu faço teste. Ah, você fez teste já. Ah, eu faço testes, ó. Vamos ver o teste. Ó. Ah, esse quebrou. Esse quebrou. Quebrou porque eu fiz teste ontem. É. Eu quero ver qual que é a carga, a compressão que ele aguenta e como é que eu tenho que reforçar. Você subiu aí? Eu subi, eu bato, eu balanço. É. Eu não faço nada sem testar. Uh-huh. Assim, porque aqui corre risco, claro. Vidas, investimento de dinheiro, a própria natureza que a gente vai lá e quer defender, corta e joga fora e queima e não respeita. Uh-huh. Então, assim, cada peça que eu uso pro benefício desse benefício maior tem que ser muito bem conferida. Uhum. Então, assim, é por isso que eu testo, bato, né, faço as coisas assim. Legal, né? Era então isso. Eu já sei como posso reforçar ela agora. Uhum. Beleza, Orlando, era isso por hoje? É isso por hoje, Chico. Quero deixar convite a todos vocês, né, aqueles que querem aprender mais. Nosso ABC da Construção Natural é o curso mais completo que eu tenho, né, para aqueles lá que querem conectar com a bioconstrução, com a arquitetura ecológica, com construção natural. Entra aí no Linktree da nosso Instagram, da Bio. Vocês vão ter mais notícias agora. Vamos começar com o empreendedorismo regenerativo, de dar uma proposta econômica para o Brasil. Né? Vou estar fazendo um curso aqui, dando mais de 25 projetos rurais para famílias que queiram se estabelecer, num curso que vai ser inédito aqui em São Paulo, Monteiro Lobato, sobre bioconstrução e permacultura na vida real. Assim, vida real. Como é que come esse negócio, como é que vive desse negócio, como é que não funciona, o que dá certo, o que dá errado. Mais de 15 anos de pesquisa, eu vou deixar aqui, né, de presente aqui. Legal. É. Orlandito, o próximo passo, candidato a ministro da infraestrutura. Não, mas olha aqui. Tá brincando, viu? Eu boto os ministros, meus amigos, na minha cabeça, eu sempre coloco as pessoas. É. Esse aqui seria um ministro. Ministro das galáxias e não sei o que. Minha mãe, a Tamara, ela seria a ministra de tudo. A minha mãe seria uma pessoa que eu confiaria qualquer cargo. Ela não sabe de nave espacial, ela não sabe de muitas coisas, mas eu tenho certeza que cada centavo, cada ideia que ela não souber, ela vai ligar alguém e vai falar: ô, meu filho, você sabe? Não, então você sabe? Não. Ah, você sabe? Me explica. Para eu entender, se pra sabe eu entender. Isso vai acontecer quando eu entender. Do resto, você vai ter que aguentar. Mas o coração dela é tão grande que ela vai aprender tão rápido as coisas que ela só vai fazer a coisa certa. Então, minha mãe seria essa ministra. Também eu vejo meus amigos assim, você já é, né, velho? Eu já sou da comunicação. Não, bro, você é eu vejo você assim... Ministro da agilização. Você é uma, mais do que uma abelha, eu acho que você tá fazendo uma metamorfose pra, né, pra um pra anjo, expandir as coisas lindas que eu vejo. Sim, no mundo, cara, é isso aí. Cara, cada dia tá mais bonito, muito legal. Obrigado, viu, Chico? Vamos lá. Obrigado. Obrigado, Orlandito. Valeu. Uhul! Vamos nessa! Vamos.